Salve, salve, rapaziada, tudo beleza com vocês? Bruno Bar começando mais um vídeo para o canal. Rapaziada, estamos aqui hoje na Samacar. Eu vim buscar o motor do meu 350Z. Eles finalizaram, concluíram os serviços que eles tinham para fazer no motor do carro, mano. Mas no vídeo de hoje, galera, não é só para mostrar um motor, né, que ficou uma coisa linda. No vídeo de hoje, eu vou mostrar para vocês quem que vai ser a nova pessoa que vai preparar o 350Z, mano. Isso mesmo. Vou falar pela primeira vez quem que vai ser a pessoa que vai tomar conta do Z, da parte de motor, daqui pra frente. A tarefa agora, então, é a gente botar o motor na caçamba da Ranger, mano. E a gente tem que botar muito bonitinho, né? A gente tem várias catracas ali, tem que deixar ele perfeito, mano. Olha só, tem até plateia, tem até público pra ver o motor indo embora, mano. É a despedida do VQ35DE do meu carro, do meu 350Z, que está indo embora da Samacar. É isso aí, galera. Motor já aqui fixado na caçamba, devidamente plastificado aqui para não ter nenhum problema se chover, nada. As pecinhas também, ó, já estão tudo aqui plastificadas, separadas, bonitinhas. E vamos seguir viagem agora, então, voltar para nossa cidade. E a gente já vai direto na oficina que vai fazer a preparação do 350Z. Então vocês já vão conhecer agora quem que vai ser a pessoa que vai mexer no Z. Simbora, Jorge! Bora! Dessa vez tu vai dirigindo, né, mano? Porque na vinda... Ah, tá bom. Tu só dormiu, mano. Mas beleza, tá perdoada. Uma hora, de uma viagem de 8, mas tá legal, tá legal. Na viagem de vinda, galera, a gente saiu 1 hora da manhã, chegamos às 8h30 aqui, direto, rapaziada. Foi tenso, foi cansativo, mas é isso aí. Agora, pelo menos a gente vai viajar de dia, né? De noite é mais complicado. Agora eu vou baixar o tempo. Não, a gente tá com o motor ali atrás, mano, pelo amor de Deus. Pô, eu tô com dois motores agora, eu tenho que ser mais rápido? É, pessoal, novo dia, mano. Ontem deu pra dar uma descansada, né? Chegamos tarde em casa, meu, capotei na cama. Então hoje tô gravando, o Jorge já não tá mais comigo, mas queria deixar, meu, muito obrigado a ele, mano, parceiro demais aí. Segunda vez que ele vai pra São Paulo comigo, que ele deixa tudo de lado. Pega a estrada, e é isso aí, mano, importante porque a gente reveza na boleia, né, mano? É muito tenso dirigir sozinho. Eu não iria sozinho, sério. Ontem a gente fez 1.500 km em 20 horas sem dormir direto. A gente saiu 1 hora da manhã, 8 horas da noite, a gente já tava de volta aqui na minha cidade. Mas é isso aí, acabei de chegar aqui na preparadora, vamos descarregar o motor aqui. E aí eu já vou apresentar pra vocês a nova equipe. Bem, rapaziada, o motor já tiramos da caminhonete, já tá aqui na oficina. E bem, quem acompanha o canal já deve estar reconhecendo, a gente tá aqui na Dalton Performance. Eles que fizeram o meu Silvia S15, fizeram toda a instalação no G-Pro, deixaram o carro funcionando, ficou muito top. E depois de tudo que aconteceu, eu expliquei minha situação pra eles, a G-Pro também ajudou. Afinal, o Dalton foi desde o início sempre uma indicação do G-Pro, pessoal. E eles toparam esse desafio, mano. Galera, só pra vocês terem ideia, mano, o desafio aqui é muito grande. A gente tem menos de um mês pra fazer esse carro funcionar. E a gente vai ter que fazer tudo do zero. A gente vai ter que refazer pressurização, a gente vai ter que refazer escape, a gente vai ter que refazer toda a parte de chicotes da injeção. A única coisa que vai usar vai ser o que já tá no carro, suspensão, essas coisas assim. Tirando isso, vai tudo novo. Então eu sabia da dificuldade de alguma pessoa, né, alguma empresa aceitar esse desafio, porque afinal de contas, qualquer um que fosse, teria que abrir mão de muita coisa, dedicar muito seu tempo nesse projeto. A gente sabe que a gente vai ter que ficar horas e horas, vai ter que trabalhar durante a noite se precisar, mas esse projeto vai sair e vai ficar top. A gente já estava conversando sobre o que fazer, o que vai precisar ser feito. A gente vai precisar de embreagens novas, rapaziada, aí vou ter que correr atrás aí de algum parceiro, uma empresa que consiga fazer embreagens multidisco, mano, porque essas embreagens aqui, elas já estão no final da vida. Vários detalhezinhos ainda, mas que somam tempo, somam dedicação. Tudo se torna mais complicado quando a gente está a um mês da etapa, né, mano? E agora a gente tem que correr contra o tempo para deixar tudo pronto. Rapaziada, esse aqui então, Dalton, tudo bom, cara? Tudo bem. Pra galera que acompanha os vídeos, já sabe que ele fez o acerto do 1JZ. E agora temos um desafio, né, Dalton? Opa. Já brincou com o motor do Homem-Aranha? Não. só pra deixar claro, antes da gente falar um pouquinho mais da preparação, isso aqui o pessoal, ele fez uma... Eles quiseram dar uma boniteza no motor, né, mano? Ficou bonito o azul, mas esse vermelho eu falei pra eles, aí eles já tentaram até tirar aqui, mas ficou meio complicado. Mas é isso aí, Dalton. Já tinha mexido num VC 350Z? Primeira vez, né? Primeira vez. Mano, ali ó, é isso que eu tô falando, galera. O desafio aí nesse motor vai ser grande, né, cara? Motor é motor. É motor é motor. Negócio é isso aí, mano. É isso que eu queria ouvir. O cara que trabalha com preparação, ele não tem que ficar... Ah, motor não sei o quê. Não, cara, motor é motor. Já mexeste com JZ, com 2JZ, SR20. SR20. Isso aqui vai ser batata, mano. Esse motor é lindo, é facinho de mexer, é coisa bonita. Agora ele Quem tá mexe com o motor de Opala 6 cilindros, mexe com esse daqui. Aí sim, mano.
é isso aí. Ele já tá preparado, o pessoal da Samacara fez um trabalho aqui, já tava dando uma olhada. Fez trabalho nos dutos aqui, vai ter mais fôlego esse carro. A gente tá com pistão e biela forjada agora. Vai ficar legal, agora dá pra empurrar vento, né? É, agora mano, esse motor aqui... A minha ideia, Dalton, é 450 cavalos... De roda? De roda, mais ou menos. Tipo assim, no limite 450 cavalos. Eu acho que não precisa mais que isso, principalmente no drift brasileiro, porque a gente compete muito em pista fechada. Tipo, a primeira etapa em Balneário Camboriú, ali no Speed. Sim. Cara, a pista é muito travadinha, não adianta ter 600, 700 cavalos no motor que não tem pista pra acelerar, essa que é a verdade. Eu acho que vai dar pra tirar tranquilo, né? Dá sim. Duas turbininhas, biturbo. Agora que o miolo aguenta, né? Agora vai, mano. Vocês deram reforço nos blocos também, sim. O pessoal da Samacara. Mano, esse motor tá prontinho, velho. Não precisa muita pressão pra fazer acordar isso aí, né? Não. Duas turbininhas já tá... É bom, né? Na verdade, assim, o pessoal da Samacara, a parte difícil eles fizeram já da montagem do motor. Falta ainda alguns o-ring que eles me mostraram, tá, Dalton? Então, assim, tem alguns detalhezinhos que a gente vai ter que fazer. A gente vai instalar também depois aqui, né, todo o coletor, que eu fiz uma limpeza lá, já tá prontinho. Os bicos injetores. O pessoal da Drift HQ mandou tudo vela nova, mano. A gente tá andando com tudo coisa nova aqui, todos os retentores. Tá zerado o motor, a Samacara também revisou tudo. Eles falaram que o motor tava em excelente estado. Então tá aí um brinquedinho bacana pra gente se divertir. Vamos se divertir. Tem um trabalho pela frente, hein? Pois é, o que que tu faz das 8 horas, né, das 6 horas até umas 4 horas da manhã? Não faz nada, né? Não. Porque a gente não vai ter que trabalhar, mano. Não precisa dormir também. Não precisa dormir, né, mano? Dorme muito, perde tempo, né? Exatamente, cara. A gente vai ter que trabalhar duro. Galera, vocês acham que é brincadeira, mas assim, a gente tem que falar a verdade. O Dalton assumiu essa responsabilidade, mano, que é uma puta responsabilidade. Só que ele também tem a oficina dele aqui, mano. Então, ele não pode largar tudo simplesmente porque tem que pagar as contas, né? Opa. Então ele se disponibilizou a estar trabalhando nesse motor. Sempre quando preciso, seja, sei lá, mano, à noite. Se precisar, a gente vai virar à noite, né? Já virei. Já virou? Já virei, mas é isso aí, mano. A gente tem agora, mais ou menos, são 4 semanas até a etapa. A gente tem que finalizar a parte de montagem do motor, colocar o motor no carro. Finalizar tudo. É, tipo, tem tudo pra fazer, entendeu? O carro tá pressurização. Louco, né? Mano, tem muita coisa. Fiação, o Emerson vai fazer a fiação toda do carro, né? Sim, a parte dos caras do motor adiantou bastante, né? A Samacara já ajudou muito, né? Não, claro, o trabalho que os caras fizeram da Samacara. Mano, e o prazo que eles tiveram foi muito curto. Essa aí eu agradeci demais, o Eder, tirei o chapéu porque eles fizeram. Porque o prazo deles, mano, eu posso falar que eles pararam tudo que eles estavam fazendo pra finalizar esse motor. Sim. Porque, tipo assim, lá, é claro, existe uma linha de produção, eles têm vários clientes pra atender e eles priorizaram 100% esse motor. Então, mano, sem palavras, o pessoal da Samacara, o Eder foi o cara fantástico. Agora a gente tem que dar sequência. E é isso aí, rapaziada. Essa é a novidade, então. O Dalton vai assumir o motor, a parte de preparação do motor do 350Z. Junto com o carro vai vir um novo funcionário, tá? No caso sou eu, que eu vou estar aqui, eu vou comprar um colchãozinho, vou deixar ali atrás. Vou trazer meu carrinho de ferramenta. Vai dormir na rampa do dinamômetro? Vou dormir aqui, mano. A hora que vocês começarem a mexer no carro, eu já vou estar lá do lado, vou ajudar, o que vocês precisarem fazer. Precisa comprar café, precisa comprar alguma coisa, eu vou. Só precisa aprender a dirigir a motinha lá, mano, porque de Ranger não dá, de Ranger é ruim, não tem onde estacionar. Então é isso, rapaziada, tô indo lá na Drift Garage, a gente vai continuar os trabalhos. Então, pessoal, mais alguns dias pra gente colocar esse motor dentro do 350Z, né, pra já colocar ele instalado. E esses dias ainda também já vou dar agilizado algumas coisas que faltaram lá pra fazer. O pessoal ficou me zoando, mano, que enquanto o motor tava lá na Samacara, eu fiquei fazendo tapete. Não dava pra fazer nada sem o motor no lugar, aí eu fiz um tapete, mano, ficou bonito o tapete, tu viu? Tá se descobrindo, né? Não, cara, não é um tapete de qualquer, um tapete de alumínio, bonitinho, com a logomarca. Porque a hora que o pessoal entrar no carro, já vai ter um lugarzinho bacana, né? Show. Pro piloto, eu fiz todo um sisteminha chique ali, mano. Não fala, é tapete. Achou que era tapete de crochê? Ah, não sei, mas achei que tava descobrindo um novo talento. Não. Tapete de alumínio pro carro, mano. Ficou um negócio chique. Mas é isso aí, a gente vai continuar trabalhando no carro, enquanto que o Dalton aqui vai mexendo no motor. E a hora que tiver tudo pronto, vamos encaixar. E os trabalhos continuam, né, mano? Um mês pra etapa. Eu tenho certeza que o carro vai ficar pronto, que o carro vai ficar filé. A NG Pro também vai dar todo auxílio se precisar de alguma coisa, né, mano? Os caras já se disponibilizaram. Que o Dalton tiver de dúvida ou qualquer ajuda que ele precisar, a NG Pro vai estar com a gente nesse projeto, como eles tiveram já desde o início. Então é isso aí, vamos continuar os trabalhos e a gente se fala. Rapaziada, Matheus Sartori estreando aí a BMW dele, mano. Primeira vez que ele tá andando na pista, a BMzinha. Que ele tá acabando de montar, mano, tá finalizando ainda. E é isso aí, rapaziada, seguinte, hoje tá rolando o primeiro treino do ano, treino coletivo aí, bastante restrito, somente piloto, cada um podia trazer só um membro da equipe. Foi uma coisa bem fechadona mesmo, mas pra galera voltar à atividade, porque tá tenso, mano, faz tempo que a galera não anda. A gente vai andar hoje também com o Silvio S15. O bichão tá aqui,
Eu vou fazer alguns testes no carro, né, rapaziada? Porque, mano, muita gente falou pra eu botar esse carro na pista, eu não aguentei. E a gente vai fazer alguns testes, botar pneu diferente, roda diferente, mudar um pouco o espaçador. E vou gravar um vídeo só falando sobre o S15 na pista. Como que é o comportamento, será que a gente vai conseguir andar com esse carro? Mas isso aí vai ficar pra outro vídeo. Zetinho tá aqui, tá todo desmontado, né? Quem acompanha o canal sabe que eu desmontei o carro inteiro pra gente poder levar lá no Dalto. Sem se preocupar em arranhar essa pintura linda, maravilhosa. E também pra facilitar, né, no processo de instalação do chicote, do motor. Fica muito mais fácil quando o carro tá todo desmontado. Vou aproveitar que o carro ainda tá sem motor, né, pessoal, pra eu fazer os últimos ajustes que precisa antes deles começarem a instalar o motor. Vou mexer um pouquinho em suspensão e a gente vai trabalhar. O Dalton tá aqui hoje também. Ele veio dar uma olhadinha no Silvia S15, né, pra gente dar um acertozinho lá na injeção, dar uma melhorada no que a gente já fez. Rapaziada, vou deixando o vídeo por aqui. Não se esqueçam de se inscrever aqui no canal pra acompanhar a saga do 350Z. E também, né, mano, deixa aquele like importante pra incentivar a gente a continuar fazendo esse vídeo. Beleza, rapaziada? Então é isso. Vou ficando por aqui. Não se esqueçam de ir lá no Instagram do Dalton Performance pra vocês estarem acompanhando tudo que eles estão fazendo no 350Z na parte do motor. Então é isso, rapaziada. É nóis. Fui!